Bitch name Alyssa, still I'm going no swish. Shots of rum in the bitch, I take the time, get me rich. Got the thought so intact, dog from ground to decay. Made a bill from a stack and shit, got a bill for the bay. Hit that bitch from the bay, say you run with the bay. E aí rapaziada, tudo bem? Meu nome é Ian Lombardi da Mota, moro aqui em Mogi Guaçu, vim de São Paulo pra cá e tenho 22 anos. Então, eu tenho um Gol geração 6, 2013, 2014, ele tá hoje na tala 8, suspensão a ar, e eu coloquei espaçador atrás pra dar um stretchzinho da hora ali na rua. É, um dos motivos de eu pegar esse carro foi que tava vendo outros pra pegar, Honda Civic, Kia Cerato, qual que foi? O Golf Sportline também, dei uma analisada pra verificar. E só que eu queria o carro pra muito pra agora, que eu e minha namorada ia descer pra praia. Então eu comecei a ver vídeo no YouTube de carro que era bom e não sei o quê. E apareceu o anúncio desse carro que era de um tiozinho. E eu gostei, que tinha uns bancos de couro. Era da hora. E a primeira coisa que eu fiz pra ver se eu ia gostar do carro foi começar a pesquisar vídeo no YouTube desses modelos. E era aquela história, né? Achei os carros com engolindo roda, aquelas long beat. E eu me apaixonei na época que eu não era muito do mundo automotivo, né? E foi meu sonho. Aí foi eu e meu pai pegar o carro lá em São Roque, eu era de São Paulo. Foi em São Roque, eu vi o carro, andei com o carro e gostei. Aí foi um dos motivos. Já comprei do cara, já vim embora. O engraçado é que eu vim chorando dentro do carro de São Roque até Itaquera, chorando a milhão. Só que uma coisa que só meu pai sabe, que na marginal eu fui querer zoar com ele, eu cortei ele, tinha um caminhão e quase eu bato meu carro, mano. Isso daí nem todo mundo aqui sabe, o bagulho foi engraçado. E foi evoluindo, cara, foi evoluindo. Hoje o carro tá do jeito que eu quero. Só tem algumas coisas que eu queria fazer, mudar o interior, que eu acho que eu queria colocar um interior igual das Audis preta, colocar um escapamento mais alto, saindo uma boca maior, trocar o para-choque, que eu não sei se vai aparecer nas filmagens, o para-choque tá zoadérrimo, e é isso, cara. E uma passagem feia que eu tenho com esse carro, tem algumas. Eu não falo que o carro é ruim, eu amo esse carro. Se eu tivesse condição, eu não venderia ele, ficaria comigo pra sempre. Mas uma das histórias engraçadas, que eu tava vindo de São Paulo, tava eu, minha irmã e minha namorada. E esse carro, quando eu peguei ele, eu rebaixei. Ele tinha um problema que ele ficava desligando. E eu mandava mensagem pra todo mundo, ninguém sabia o que era, mandei em mecânico, eu tava de férias aqui em Mogi Guaçu, e ninguém achava o problema, ninguém achava, cheguei a gastar quase 4 mil reais mexendo nesse carro, e ninguém descobriu o que era. E aí teve um dia que eu entrei no grupo do Gol G6, queria até mandar um salve pra rapaziada, gente boa, e eu perguntei pro pessoal lá, cara, o que que tava acontecendo, todo mundo falando que era bobina, que era não sei o que, e eu falando que não era, e foi uma das vezes que eu pensei em desistir do carro. Eu falei, mano, não vai ser esse carro que eu vou ficar, tudo mais. E teve um cara, eu não lembro o nome dele, mas ele tinha um golzinho também. Aí ele mandou uma mensagem no privado perguntando se eu andava com o carro rebaixado. Eu falei que andava. E aí ele perguntou pra mim dar uma olhada lá no respiro do tanque. Aí eu, sem conhecimento, sem nada, fui lá olhar e tava rachado. Aí ele falou que era isso que tava dando, que tava entrando água, sujeira dentro do tanque. E tava jogando sujeira e o carro desligava do nada. E ninguém descobriu isso. E aí, antes de eu saber dessa história, de eu trocar, a gente tava vindo pro interior. E a gente vindo, conversando dentro do carro, ouvindo música. A gente tinha... não sei se era um casamento ou se era um aniversário. Era um desses dois. E vindo 120 na pista, de boa. E era uma pista muito movimentada com caminhão. E o carro, ele pifou. Parou de pegar. E eu não queria assustar ninguém dentro do carro, porque nós estávamos entrando num túnel e não tinha nem acostamento. E o carro foi perdendo força, minha irmã falou comigo o que estava acontecendo, minha namorada perguntou o que estava acontecendo.
Aí eu falei que o carro não tava andando e fui jogando para acostamento. Só que como não tinha acostamento, né, lá dentro do túnel, a gente parou na última faixa e foi um desespero, porque os caminhões passavam milhão, o carro mexia, naquela época era suspensão a rosca, e os caras pareciam que faziam de pirraça. E eu tive que sair do carro, colocar o triângulo lá no fundo. Nossa, foi um BO e tanto. Aí eu chamei o guincho, que eu tinha seguro, e o guincho não apareceu. O que apareceu foi o guincho da própria estrada lá. Não lembro o nome como que é. Cidetran, né? Acho que é isso. É, Renovias. Apareceu o da Renovias. Aí o cara foi brincando com a gente e tudo mais e deixou a gente num posto, ali perto. E eu já tava puto, que já ia, eu tava falando pra todo mundo que eu ia desistir do carro, que eu não queria mais. E aí eu chamei o guincho também não vinha, a gente ficou umas 3 horas no posto sem fazer nada, o posto tudo escuro, só caminhoneiro, um pessoal mó nada a ver passando, e chovendo, nossa, o tempo feio. A gente ficou dentro da conveniência lá, comi uma coxinha que era horrível, horrível mesmo, cara, porque eu não lembro o nome do posto pra falar pra vocês, mas era ruim. E demorou. E aí, o guincho chegou depois de mó tempo, a gente voltou um pouquinho pra trás de Jundiaí ali, a gente voltou pra Itaquera, o cara do guincho, mó responsa. Aí foi minha namorada e minha irmã dentro do carro lá em cima do guincho, o negócio foi engraçado, ela falou que cada hora que o cara virar, parecia que o carro ia cair, o negócio foi da hora. E outra coisa, o carro nunca foi assim, né? Se der pro Deivão colocar aí no vídeo, eu vou mandar umas fotos pra ele. Eu já usei umas BBS toda ralada que eu peguei de um cara perto de uma favela, que foi meu cunhado. Nossa, eu quase morri quando eu fui pegar esse negócio aí. Que eu tava entrando lá na favela com meu cunhado, o cara parou nosso carro e perguntou o que nós tava fazendo lá, o que nós ia comprar. Aí eu falei, cara, eu vou comprar uma roda, né? Na rua tal, mostrei o endereço pra ele e os caras liberou a gente passar. Peguei a roda zoada, coisa mais feia que tava na vida. E naquela época eu não importava muito, só queria andar baixo. Que nem todo mundo que pega o carro hoje quer andar ralando. E coloquei uma suspensão a rosca com 3 meses de uso do carro. E foi o pior investimento que eu já tive, mano. Isso aí é fato. Suspensão eu não gostei, batia muito. Ainda mais quando eu coloquei a Aro 17 BBS preta. Ficou horrível. E eu nunca reformei aquela roda, sempre falei que ia reformar, ia colocar uns espaçadores, mas nunca foquei muito nela. E o carro era feio, cara. E eu tava desanimando, sempre querendo trocar de carro. Até um dia que eu foquei mais no estilo Stance, estilo Euro, né? Comecei a seguir os caras da gringa, até o pessoal aqui de fora. E comecei a gostar. E eu tô com esse novo set, tem uns 4 meses que eu tô com esse novo set. Gostei muito, suspensão a ar também, indico pra todo mundo. É um investimento bom que você leva pra vida. E não dá dor de cabeça. Na verdade, só deu uma dor de cabeça na vida. Que é, quem instalou pra mim foi o Carlinho, lá da Dragon Custom. Queria mandar um salve pra ele, lá dos caras da Diversity, os caras gente boa. E qual que foi? Eu tinha acabado de colocar a suspensão a ar, não entendia muito dela. E fui trabalhar, né? O meu carro tava no estacionamento do meu serviço. Aí eu fui embora, quase horário de pico de São Paulo. Quem é de São Paulo deve conhecer, o negócio era louco. Eu queria sair rápido pra não pegar o pico. E quando eu fui subir o carro não queria subir. O compressor ligava, o carro não queria subir. E eu comecei a entrar em choque, né? Aí eu liguei pra ele, mandei várias mensagens falando pra ele o que tinha acontecido. E ele falando vários negócios pra mim no celular, pra mim ver isso, ver aquilo. E não era nada o que ele falava. Aí ele falou, mano, eu só consigo te salvar meia-noite. E eu morava em Itaquera, então de Itaquera para Osasco é uma caminhada. Aí eu falei, ah, cara, eu vou embora de metrô, deixo o carro aí no estacionamento e depois a gente volta, né? E ele me ligou, faltando uns 5 minutos para meia-noite, e falou, mano, você já tá em Osasco? Eu tô chegando perto do seu serviço. Eu falei, mano, tô em Itaquera ainda. Ele falou, pode ir, que eu vou te esperar lá. Aí foi eu e meu pai, a milhão, eu sei que o caminho nós fez em 25 minutos, tão rápido que a gente foi, não sei nem porque que a gente não pegou multa aquele dia. Aí chegamos lá, eu me surpreendi que o Carlinho tava com o carro da mulher do Carlinhos, aquela BMW que todo mundo deve conhecer, a Roxy. Aquele carro de perto era lindo, o pessoal lá do serviço, na hora que viu o carro entrando, o pessoal se apaixonou. E a gente foi, chegou lá no onde meu carro tava. Ele abriu o porta-malas, ele ficou olhando assim, ele nem ficou mexendo muito tempo. Ele olhou mais, durante uns 5 minutos, mais ou menos. Na hora que ele abriu,
O porta-mala, ele foi ver que no bloco tinha escapado, eu não sei qual que é o nome daquele negócio, mas é uma rodelinha. Tinha escapado e o carro não queria mais subir. Aí ele conectou, ele falou pra mim, ergue o carro aí. Na hora que eu ergui, ainda ele me chamou de cabaço. Falou, caralho, mano, como você faz uns bagulho desse? Olha as ideias suas aí. Ele falou, mano, você veio aqui desrosqueou? Eu falei, não, mano, pior que não. E, mano, isso aí foi o que eu passei com a suspensão que deu mais bola na minha vida, mano. E vai fazer 2 anos que eu tô com a suspensão. E é isso que eu tenho pra falar pra vocês, cara. Tenho bastante história, mas se eu ficar prolongando aqui, vai ficar muito grande o vídeo. Mas é isso, acompanha as imagens aí, pessoal. Salve!